chegamos em Córdoba, aliás, o Atlético vai passar por aqui, ó, que é o setor de imigração. Eu, como vim de voo local, não passei, né, mas aqui é um aeroporto internacional. Então, o Atlético vai desembarcar ali. Eu desembarquei no setor nacional. Frio, chuva, 9 graus, quase uma Curitiba. Clima nublado. Aeroporto não é muito grande, não. Mas bem simpático. Aqui, ó, Madi, aqui, ó, tá todo mundo passando reto. Oi. E aí, bem? Olha lá o Zapelli comprando as criancinhas. Bonitinho. Que são dessa pele? Vendria a ser como...